Curiosidades sobre a cobra cascavel, a última é bizarra. Cuidado! A cascavel é uma das cobras mais famosas e perigosas das Américas. Com um padrão em forma de diamantes no corpo e o famoso guizo na cauda, ela é facilmente reconhecida. Seu veneno é neurotóxico e hemotóxico, causando paralisia e destruindo tecidos. Porém, ataques só acontecem se ela se sentir ameaçada. Apesar da fama assustadora, a cascavel ajuda no equilíbrio ecológico, controlando populações de roedores. E lembre-se, o guizo dela é um aviso: fique longe e admire à distância. Natureza é respeito. Se gostou do conteúdo, inscreva-se no canal e curta o vídeo.